Bom, pessoal, vamos para mais uma enquete aqui. Agora eu vim trazer aqui do site Vota Aliada. Ele junta todos os sites e faz uma média aí de como possivelmente poderia dar o resultado. E de acordo aqui com o site Vota Aliada, ele pegou do site UOL, do BOL, do Folha, do Área VIP, Enquete BBB, Rede N, Plugados e o próprio site Vota Aliada, e fez a média aí de voto, possivelmente poderia dar o resultado. E segundo aqui o site, vocês podem estar observando na tela aí, de acordo com a média de todos os sites, quem poderia sair era o Wanderson aí, que está em primeiro lugar, está com 5,17%, em segundo lugar a Gabriela, que está com 5,71%, e em terceiro lugar a Rízia, que está com 5,78%. Então a diferença aí é bem minúscula e podendo ter até uma reviravolta ainda, né? Lembrando a vocês que aqui não tem nenhuma influência aí no site do G-Show, na votação do G-Show, é apenas uma enquete, mas sempre acerta, é muito difícil errar. Então, se você quer mais enquete, se você quer mais atualizações desse super paredão, se inscreve aqui no canal, deixa o gostei e ativa o sino de notificações para o YouTube sempre mandar vídeo para vocês.